Gente, boa tarde a todos. Primeiro, dizer que estou muito contente aqui nessa obra aqui, inaugurando a nossa máquina doada pelo deputado federal Eduardo Bolsonaro. Essa é uma obra muito importante, muito pedida para os moradores. Quanto tempo Oliveira Mal já está esperando a sua escola, ficava compartilhando escola com o Estado, teve alguns problemas, graças a Deus a gente conseguiu êxito e conseguimos o recurso para estar fazendo a escola. Então, agradecer ao nosso ministro Milton, que destinou esse recurso, e parabenizar toda a população, que vocês merecem, Oliveira Mal merece uma escola, e graças a Deus a gente conseguiu realizar esse sonho, né, Renato? É isso aí, Vinícius. É importante aqui, né, uma nova mudança para Miracatu. Visto um equipamento desse, grande porte, que a prefeitura nunca teve, está tendo agora, é um equipamento para fazer serviço de grande porte, né, para pequenas obras. E uma obra dessa também, a escola construída, que é uma escola em torno de 9 milhões de custos, que vai atender a cidade como um todo. Então, parabéns aí a toda a equipe nossa, do nosso governo municipal, e ao governo federal, que tem dado esse apoio, tudo para a gente aqui.